Bom, gente, agora vocês dão uma seguradinha, tá certo? Vocês não entendem nada, tá certo? Vocês estão falando com o negócio, mas tá falando aqui com um cara que foi responsável pela carreira do Pierre. Quem descobriu o Pierre? Aqui, ó, tá na frente de vocês. Eu vou contar a história. Então vai. Vou contar a história pra vocês rapidinho aqui, porque é o seguinte. Eu tava de férias. Aonde você tava dessa vez? Tororó. Quantas férias você tem? É sério. Não, eu tirei férias e fui curtir lá em Tororó. Fui em Tororó, beber água não, achei. Foi lá beber água, Tá cheio, fui lá beber água. Onde fica em Tororó? Na Bahia, pô. Chuva ali, chuva da Bahia, tá achando? Aí eu fui pra Tororó, tá achando ferinhas, entendeu? Tava lá, tem uma festa da carne checa. Conhece muito bem. É mesmo? Conhece. É em Tororó Fest. Ah, você foi pra Tororó festa? Fest, fui lá. Em Tororó Fest. Carne checa, tá achando? Então, por isso que bebe água pra caramba. Então, o que acontece? Aí eu estava lá, aquele negócio todo. Aí eu vi um menininho, esmirradinho assim, magrinho, cabichudinho. Porque o pessoal lá é cabichudo também, né? Um pouquinho lá da frema. Mas até que não é tanto, não. Mas já era magrinho. Aí eu vi aquele menino assim, esmurrando uns cocos. Esmurrando coco? Coco. Eu falei, que isso, caramba, chutando coco. É mesmo? É, tava destruindo os cocos. Eu falei, poxa, dá pra um bom volante, pô. Aí eu chaquei, pô, bacana. Aí peguei uma bolinha, botei um cimentinho dentro da bolinha. Cimento? Claro, tem que fazer o teste, é isso. Joguei no pé do Pierre, ele matou o cimento. A bolinha de cimento, falei, pô, tem categoria. Olha. Falei, bacana, não vai jogar de terno não, mas vai ser um volante daquele de arrebentar, Aí o que eu fiz? Indiquei. Tá certo? Ele para o Ituano. Ah, eu conhecia muito. Foi você? Fui eu que indiquei ele pro Ituano. Você não foi ou não foi pro Ituano? Fui pro Ituano. Tá vendo aqui? Aqui você deixa. Então, o que acontece? Indiquei ele pro Ituano, achou que eu tinha lá as manhas lá, aquele esquema todo. Você tinha um amigo lá. Claro, claro, tá certo. E aí depois acho que foi pro Paraná, né? Eu carreira pro Paraná. Aí deslanchou a carreira. Aí deslanchou, Palmeiras. E tudo com o meu dedinho. Ele não sabe disso. Dedinho que eu telefonava, que eles dizem. Ai, então. Aí ligava, Pierre. Como é que é o barulho Pierre, de telefone? Como é que é o barulho? Tá. Aí ligava, Pierre. Tá? Até pra vir pro Atlético, é o que trouxe ele aqui. Foi inclusive, você? Fui eu. Inclusive, vocês não sabem? Você é chafado, sabe por quê? Não, porque parece que você mandou o meu genro quebrar minha perna. Tá cheio de um rachão. Foi você. Eu tô sabendo muito bem desse negócio aí. Você é chafado. Você é chafado, Pierre. Não, já tirei muito o jogo do bicho do seu quarto. Não faz isso.